Se alguém dispuser de uma coisa sob condição suspensiva, e pendente esta, fizer quanto àquela novas disposições, estas terão valor realizada a condição, mesmo se com ela forem incompatíveis. Analisando a questão, você responde verdadeiro ou falso? O gabarito é falso. Artigo 126. Se alguém dispuser de uma coisa sob condição suspensiva, e, pendente esta, fizer quanto aquela novas disposições, estas não terão valor, realizada a condição, se com ela forem incompatíveis.